never thought you would care for me. Thinking I was not enough. Cause you can get anyone you want. While I'm way too scared to drop a hint, I leave it out and keep it in. Yeah, this feeling underneath my skin. But you must have noticed, or is it just me? Maybe I'll be honest, maybe I will bleed. So I play it cool. Presidente Naor Lagoas, nós sabemos que a atual gestão do Conselho tem várias iniciativas que trabalham na para contribuir com a qualificação profissional dos corretores de imóveis, também para unir a categoria, para trazer sinergia para a categoria, para aproximar o Conselho da categoria. Eu destacaria nesse primeiro momento, gostaria que o senhor falasse um pouco sobre a questão da qualificação profissional, essa plataforma de cursos EAD que o CRECER-RS tem. O senhor pode discorrer um pouco sobre esse assunto? Sem dúvida, Matheus. Nós, com o advento da pandemia, nós recebemos, junto do Conselho Federal dos Corretores de Imóveis, um investimento para realizarmos a nossa plataforma de ensino à distância, a nossa plataforma EAD. Então, todas as segundas-feiras, nós abrimos inscrições para no mínimo 8 cursos que os corretores de imóveis, devidamente inscritos no Conselho, podem se inscrever nesses cursos, fazerem a realização deles através de uma comodidade muito grande, que é em função da possibilidade de se enquadrarem melhor nos horários disponíveis, que vai depender da disponibilidade do corretor de imóveis. Posteriormente, ele recebe a certificação na conclusão do curso e, obviamente, custo zero, sem nenhum tipo de custo para o corretor de imóveis. Então, eu vou elencar alguns cursos, por exemplo, que abrem hoje, aqui nesta segunda-feira, dia 26 de junho. Nós temos, então, como utilizar a calculadora HP12C, que é aquela calculadora que nós utilizamos para fazer a análise e o acompanhamento dos financiamentos imobiliários, documentação imobiliária. Temos também prevenção à lavagem do dinheiro, que é também um curso bem importante, porque nós todo ano o corretor de imóveis tem que fazer no final do ano uma declaração sobre as operações que ele realizou no exercício anterior. Temos também inferências estatísticas, temos o curso de perito avaliador e também o de perito judicial. Este curso, inclusive, ele não abre daí com tanta frequência, porque ele é um pouco mais extenso, porque ele oportuniza, e qualifica o corretor a fazer avaliações judiciais, Então ele vai poder fazer a inscrição dele no Cadastro Nacional de Avaliadores de Imóveis, que é o CNAI, e a partir daí, então, ele pode ir junto aos fóruns, e pedir daí, então, a inclusão do nome dele na lista de profissionais para fazer as avaliações em processos judiciais. Então fica mais essa orientação, que é um nicho de mercado que está sendo bastante concorrido, que os corretores estão explorando bastante, porque afinal de contas é uma receita a mais para o corretor de imóveis. E o Clube de Benefícios, presidente? O Clube de Benefícios, inclusive o Crescido Rio Grande do Sul, foi o primeiro estado do Brasil a criar um Clube de Benefícios e trazer empresas para dar descontos exclusivos e reais para corretores de imóveis. Como é que funciona o Clube de Benefícios? Então, Matheus, em 2016, quando assumimos a gestão do Conselho Regional, onde nós estamos pela terceira gestão, com mais de 70% dos votos da categoria dos corretores de imóveis, que nos deixa cada vez mais comprometidos e honrados em estarmos representando a nossa categoria. Fizemos um chamamento público a todas as empresas, prestadoras de serviço, que tivessem interesse em dar descontos reais à nossa categoria profissional. E ali surgiu, então, o embrião do Clube de Benefícios. Então, empresas que têm interesse em praticar descontos reais para os corretores de imóveis fazem um contrato conosco onde não há ônus para nenhuma das partes, e este contrato permite, então, que os
que os corretores de imóveis tenham acesso a diversos descontos, né? Então, são vários segmentos, nós temos desde a parte de planos odontológicos, planos de saúde, faculdades com cursos de graduação, pós-graduação, postos de gasolina, estéticas, academias, enfim, são diversos segmentos que contemplam o corretor de imóveis com descontos. E esses descontos, no acumular do ano, vão fazer com certeza alguma diferença lá para o corretor. Por último, presidente, a gente sabe que o senhor é um grande incentivador dessa iniciativa. Corretores doadores. Muitas vezes, durante o ano, nós recebemos na comunicação do Cresci pedidos para divulgar pedidos de doação de sangue e pessoas que estão com dificuldades. E essa corrente de solidariedade que o Cresci RS vem promovendo tem ajudado realmente a salvar a vida de alguns colegas, familiares e de pessoas, não é verdade? Sem dúvida nenhuma. Foi mais uma iniciativa que nós tivemos, né? Justamente para aproximarmos a nossa profissão, o nosso profissional da sociedade civil organizada, criando esta empatia, né? E principalmente aproximando as partes, porque como a nossa profissão, ela vive de oportunidades, né? E muitas vezes essas oportunidades, elas podem vir justamente num ato de solidariedade. Então nós criamos esse departamento, né? Que é o Corretores Doadores, onde os nossos corretores de imóveis que são doadores de sangue se inscrevem e ficam à disposição. Quando são solicitados, né, na região onde eles trabalham, onde eles residem, são convocados para fazer doação conforme são solicitados para nós ali dentro do Cresci, como tu bem mencionaste ali, quando a comunicação recebe essas solicitações. O mais importante é que não é somente para corretor de imóveis ou familiares diretos, é para a população em geral, para ajudar toda a comunidade, né? E também convém salientar que nós temos o nosso colega ali de Osório, o Nésio Marçal, que quando nós iniciamos esse processo deste movimento, né, de solidariedade, ele veio até nós e nos relatou um fato que nos deixa ainda mais orgulhosos. O Nésio Marçal foi chamado na Casa Civil e foi homenageado como sendo o gaúcho que mais vezes doou sangue aqui no estado do Rio Grande do Sul. Ele é corretor de imóveis, é colega nosso e nos incentivou muito para fazermos esse processo todo sair, né, do papel e efetivamente entrar na prática agora e na nossa rotina do Cresci. A gente fica muito feliz e coloca à disposição não só da nossa categoria profissional, mas de toda a comunidade, né? Porque o nosso povo gaúcho aqui, ele é um povo fraterno, é um povo que quando tem necessidade de se unir para juntar forças e ultrapassar dificuldades, a gente é extremamente coeso. E isso se demonstra em atos de solidariedade como este clube que nós fizemos ali, que é o nosso Corretores Doadores. Never thought you would care for me, thinking I was not enough, 'cause you can get anyone you want. While I'm way too scared to drop a hint, I leave it out and keep it in. Yeah, this feeling underneath my skin. But you must have noticed, or is it just me? Maybe I'll be all.